Luiz falou que valeu, valeu. Pera aí, não peguei as flechas. Pera aí, pera aí, pera aí, pera aí. Deixa eu ver essa lá. Deixa eu as flechas. Para, acho que tinha tudo. Esqueceu as flechas. Você fez tudo cinco e ficou emocionado. Artigo 12, como ele esqueceu? Artigo 12, esqueceu as flechas. Será desconsiderado. Estou tirando os cinco. Será desconsiderado positivo. Estou tirando os cinco. Ó, ele ia fingir. Estou tirando os cinco. Estou tirando os cinco. Ele tem 10 flechas. Ele fala que esquece e põe mais 5 lá. É, ele volta agora. Ele volta com as outras. Aí fala que atira e troca lá de novo. Arqueiros na linha. Eu estou estreando aqui, ó. Arqueiros na linha. Pista quente. Valendo. Thank you.